Ora, muito boa tarde, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, senhores membros do Governo. Eu vou-me cingir a falar da ciência, já que podem ter visto no best-seller do programa do PS, que tem sido muito lido, que nós tínhamos 4 páginas, portanto podemos falar acerca disto. Aliás, escrevemos juntos, portanto, juntos aqui. Pois, ainda bem que não escreveu, ainda bem que não escreveu, ainda bem que não escreveu, livre-nos Deus disso. Ora bem, em relação ao programa do governo, à procura da ciência, parecia que eu estava à procura do Wall-E, porque deram-lhe dois parágrafos finais e, senhor deputado, não há hermenêutica, nem filosofia da linguagem, nem teoria do conhecimento, nem a astrologia do senhor presidente do governo, que encontre significado naquilo que tem tão pouco, porque não tem descrição da área, não tem descrição das metas e não tem descrição dos objetivos. Isso é muito triste, porque nós temos um fraco investimento em I&D na Madeira. O investimento na Madeira é cerca de um terço do investimento no centro e norte do país. O valor, apresenta o valor mais baixo de financiamento por investigador ao lado do Alentejo, e o valor da ciência para o PIB da RAM também é residual. Ora, tendo em conta o falhanço das metas estabelecidas em 2014 de atingir 1,3% do PIB, como demonstra o relatório global intermédio de evolução do RIS 3 na RAM, preparado pela Arditi, com o objetivo de identificar e de promover uma gestão eficiente dos recursos existentes, que foram revistas para metade em 2017, isto é para 0,3%, qual é a meta agora para este governo? Qual é a meta quando no PORDATA nós temos como valor da ciência para o PIB regional de 0,02%, qual é essa meta? Sabendo que a Universidade dos Açores tem tido, por parte do Governo dos Açores, investimentos constantes para projetos e que o Governo dos Açores guardou no ano passado 14 milhões de euros para I&D, qual é aqui o valor que se pretende atingir? Além disso, expliquemos como os vários projetos da Prociência 2020 e Novar 2020 têm tão poucas empresas da Madeira a concorrer. Será que também os incentivos para as unidades privadas para fomentarem emprego de I&D sejam poucos e desadequados? Última pergunta, tendo em conta que o máximo dos apoios estão a ser direcionados para as TICs, onde é que estão os apoios para outras áreas importantes para o RIS 3, como a saúde e bem-estar, a qualidade agroalimentar, a energia, a mobilidade, as alterações climáticas e os recursos e tecnologias do mar? Obrigado. Muito obrigado, senhor.